In the back of his mind, thought he had defeated Tony Anderson. Instead, popped back up, won the foul. It's curled in towards the back post and a towering header powered home. Perna direita. Ele vai pra bola, bateu! Gol do Bahia! Fazendo 2 a 0 da Ilha. Depois de um segundo tempo de apenas um time jogando, o Sport encontra um gol no contra-ataque, mas ainda tem jogo, hein? Tem 2 minutos pela frente. Olha o Galdesani pra bater no gol! Defendeu o Maílson. Douglas toca na frente, quem pega agora e pinta no campo ofensivo é o Patrick. Bola incrível pro Matheus. Trabalho na referência, Hulk, Nacho. Não passa pela marcação, a arbitragem dá sequência ao lance. É contra-golpe do Bahia. Matheus Bahia tem liberdade por dentro para avançar o Galdesani até para bater no gol, hein? Galdesani bate pro gol! Defendeu Everson! Galdesani inverte pelo alto, Matheus Bahia encara a marcação do Mariano. Lançamento de perna esquerda, a disputa pelo alto. De novo Rodriguinho, Galdesani de direita, defendeu o goleiro George. Fora aí, e aí o Renan Guedes do lado direito aparece como substituto do Nino Paraíba com a camisa número 42. Well, he's catching his breath as it's taken short. Edge of the box for Galdesani, who goes for goal. It's palmed away. Dele. Boa subida, Giovanni Augusto. Vem Curitiba, trabalhou, trouxe pro meio, trabalhou no pé direito, bom toque na entrada da área, chute pro gol! Gol do Curitiba! Matheus Galdesani batendo firme no pé direito! Nenhuma chance pro Jean no primeiro. Podia tirar também, né, o Morato, os dois amarelados, inclusive, os dois sem produzir. Evangelista na jogada individual, fica preso na marcação, a sobra do Galdesani. Boa bola. Frente, volta o Gabriel, Buba, o passe errado, Galdesani segurou, você já está ouvindo a galera fazendo o seu barulho. Ela chega no Natanael, Chico, recebe na esquerda,
Galdesani chega na marcação, toca na bola. Cobrança foi rasteira, o toque para trás, Claudinho dominou, dividiu com ele Maílton, sobra do Galdesani, contra-ataque do Coritiba, tem espaço Rafinha. De novo Matheus, trabalhando no meio com Galdesani, balança o corpo, Matheus, bonita jogada ali, bate rasteiro. Natanael, Chico combinou com o Natanael. Corte de Matheus, Galdesani, autor do gol. Quando dava sequência na jogada. Tem escanteio, tem levantamento, toque de cabeça. Sobra do Aderlan no meio de dois. Evitou a saída do Galdesani. Aderlan aperta, Galdesani protege, falta. Sobra do Galdesani, lançamento para o Rafinha, boa bola do Galdesani, Rafinha...